What is your name? You don't speak English. Spanish. Espanhol. Where are you from? É brasileira? Fala português? La Virgen de Guadalupe. Debe ser mexicana. Es mexicana. Hija de mi vecino. Yo no sabía que ella estaba escondida en el carro. Él me pidió que trajera el carro, pero nunca me dijo que ella estaba dentro, te lo juro. La muchacha es muda, não puede hablar. Não, mexicano, quando eles pegam, eles despacham de volta, não prendem. Se for de outro país, aí sim, aí vai preso. Assim nasceu. Muda. Mas a garota não. Pegaram a Sol. Como pegaram a Sol, Ramiro? Não pode ser. Tava tudo certo com a guarda que faz o turno de hoje. Não, checa essa história porque tem engano aí. Só se trocaram o turno desses teus conhecidos. Acontece. A guarda que estava lá não aliviou, não. E até levaram os dois já pra imigração. Ela e o motorista. Droga. Droga! Olha, fica frio. Não deixa transparecer nada pra esse pessoal, senão vai ter gente querendo desistir. Meu medo dessa menina andar com a língua nos dentes. Agora eu já não sei mais se troca esse pessoal de hotel. Eu vou no meu quarto fazer um telefonema. Ainda bem que eu nem cheguei perto dessa Sol. Meu nome ela não sabe. Mas o teu. Você acha mesmo que o meu nome é Alex? Não é não. Sou pedreiro. Lá nos Estados Unidos o pessoal dá muito valor pra quem trabalha em construção, né? Dão mesmo. Meu filho faz marcenaria, já foi tem mais de 10 anos. Na casa dele tem de um tudo. Pessoal, eu vou ter que resolver os detalhes aí. Volto já. Vocês não bebam demais e não façam nada que chame muito a atenção, que é pra não prejudicar o projeto todo, ok? Quando é que a gente vai atravessar, Alex? Calma, que não dá pra passar todo mundo junto. Tem que ser assim, pequenos grupos, que é pra dar tudo certo. A Sol já conseguiu chegar? Tá ótima. Vocês não se preocupem com a Sol. Tive notícias dela e ela está ótima. Graças, Virgem de Guadalupe, eu rezei tanto por ela. Será que o coiote que vai levar a gente é bravo igual aquele que levou a Sol? Eu não quero nem saber. Só penso na hora que eu vou poder abraçar a mamita de novo. Eu também. Preocupada, Geraldito. A Mercedes mandou um telegrama dizendo que já tinha contratado o coiote. E depois nunca mais me manda notícia. Eu não sei onde elas estão, não sei o que está acontecendo com elas. Tenho tanto medo que aconteça alguma coisa ruim com Inesita e Rosário. Essas coisas são assim mesmo, dona Consuelo. Olha, eu tenho um amigo meu que ficou 40 dias na fronteira até atravessarem ele. Sério? Tá muito gelado, Conchita. Você esqueceu que eu vou cantar hoje de noite? Ai. Eu tenho uma voz a zelar. Desculpa, troca. Geraldito. Tacos de bachaca, se queda ou se vá? Se queda! Não, não, você não é papo. Ademão, ademão. Aqui mesmo. Que aqui mesmo? Vai comer em pé, Jota? Faz mal pra saúde, Jota. Senta pra comer, os tacos estão tão gostosos. E eu tenho tempo, dona Consuelo. Madrecita de Guadalupe, tá com a cara mal dormida ainda. Conseguimos. Acredito que eu tô pisando no chão dos Estados Unidos. É a Virgem de Guadalupe. Me mostra onde é que tá Rosário. Vambora. O Paco falou que a gente tem que correr 8 km. Não. Tem alguém esperando a gente lá. Sem a Rosário, eu não vou. Se ela tiver atravessado, tira. Vamos, vambora, gente. Vamos. Esperem. Esperem. Você desespera. Que a gente conseguiu. Cadê minha tia? Cadê minha irmã? Acertaram o Rui. Ele morreu. Coitado do Rui. Que fim mais triste. Numa terra desconhecida. consigo ficar pensando nos filhinhos dele. No meu caso, eu tive que vender a casa onde eu morava. A minha mulher voltou com os meninos pra casa do pai. E a família ajudou um pouquinho, cada um deu um pouquinho. E eu tô aqui, encarregado de ganhar dólar pra melhorar a vida deles tudo. Um ano, dois que eu passo lá, eu volto pro Brasil com minha vida ajeitada. Olha. A minha mulher, meus meninos. Que babos. Ai, que ladinho. Deixa eu ver. Vai ser difícil aguentar a saudade, porque eu sou muito apegado a eles. A família dele vai ficar esperando ele mandar alguma notícia. Visita! Visita! Não grita que podem prender a gente. Se elas se afogaram. E se acertaram elas como acertaram o Rui? Tô sozinha no mundo. Ai. Pai, sabe que oração? Que oração? A sua mãe já está voando há horas e sozinha. No estado em que ela está e sozinha. Ah, pai. Enquanto isso, você passa a noite fora de casa, dorme o dia inteiro, completamente indiferente ao que se passa com ela. E o que se passa com ela? Você sabe? Nem eu. Raíssa, por favor. Muito cômodo pra você, não é, pai? A ideia acordou de mau humor? Raíssa, vai lá. Tá deprimida? Raíssa, vai lá. Eu tenho uma vida pra viver. Eu não posso passar o tempo todo distraindo a minha mãe pra ela não incomodar você. Ei, alto lá. Eu não te peço isso. Ah, pede. Olha a chantagem emocional que você tá fazendo agora. Calma, Raíssa. Não precisa se alterar desse jeito também, calma. Eu não vou me sentir culpada pelas variações de humor da minha mãe. Quando eu nasci, ela já era assim. Oh, meu Deus. Parece que tudo acontece de uma vez só. Me conta, Radar. O Murilinho tá namorando com a Raíssa ou não tá? Sei lá, garoto. Ainda nem falei com ele hoje ainda. Tua amiga é rápida, né? Cara, Manu não quer nem mais olhar na cara dela. Ué, por quê? Manu não tem nada com o Murilinho, nem conhece ele direito. Ela tava afim dele? Não, mas ela tinha ganhado ele nos dados, né? Como é que é? Ganhou no dado? Radar, pelo amor de Deus. Vocês jogaram o Murilinho nos dados. É sério. Se você falar alguma coisa pra ele, eu não olho mais na sua cara. Para de rir, menino. É sério. Bingo! O que foi, Jatobá? Bingo! Eu tô lendo aqui nas minhas mensagens. Acho que pintou um emprego, hein? Que bom! É. E o senhor Quartzo, meu assessor, chega hoje. E ele vai ficar hospedado aqui em casa. Mas é claro que vai, Lourdinha. E a minha mãe tá sabendo disso, Jatobá? Bem, antes de ir pro aeroporto, eu vou passar no supermercado pra comprar umas coisinhas pro jantar dele. O senhor Quartzo é muito exigente pra comer. Muito. Só um minuto que eu já volto. É ela. Minha Virgem de Guadalupe. Minha Nossa Senhora de Guadalupe. Muito obrigada. A senhora já me salvou duas vezes. Salvou de ser deportada quando eu fui pega na fronteira. Me salvou de morrer naquele rio. A alma do Rui, minha Nossa Senhora. Protege os filhinhos dele. E também cuida de mim e do Tião. Protege muito a gente. Ajuda ele a realizar todos os sonhos da vida dele. Mas ajuda também pra ele não me esquecer. Ele pra mim, Virgem. Traz ele de volta pra mim. a gente fica junto lá nos Estados Unidos. Me ajuda muito nessa travessia. E me leva pro lugar onde tá minha felicidade. Sol, eu tava falando com a Virgem de Guadalupe, Fátima. Eu pedi pra ela me levar pro lugar onde tá minha felicidade. Eu senti uma coisa tão forte, como se ela estivesse mostrando que ela me escutou. Como se ela estivesse me respondendo. Para, o que é isso? Ei! Para! Só um... Dá pra ir? Seu delegado! Seu delegado! Tira essa menina daqui! Droga! Bora, bora! Eu quero dar queixa! Bora! Eu quero dar mais! Eu quero dar queixa! Bora! Eles quebraram meu boneco! Bora! Zapa daqui! Ustedes esperan aquí la llamada para el embarque. Ya saben, nadie habla con nadie, cada uno en su lugar. Mãe, eu vim ver como a senhora tá. Mariano voltou? Não, e nem passou na venda, mas a senhora tá bem? Tá precisando de alguma coisa? Por que é que Mariano faz isso? Em tempo de ter uma alta depressão no meio da rua sozinho, nem remédio levou. Oh, mãe... Se acontece alguma coisa com Mariano, eu não sei o que vai ser da minha vida. Não sei. Se você mandar a minha filha embora dessa casa, eu saio com ela. E se você abrir a porta dessa casa pra ela... Quem vai embora sou eu. Você estuda, Creuza? Estudo, sim, senhora. Estuda o quê? Eu faço curso pra ser professora. Ah! Eu tenho muito jeito com criança pequena, sabe? E eu acho bonito demais ser professora. É muito bonito, sim. Olha aí, Ariovaldo, uma professora. Ai, pai. Você passeia muito aqui pelo Rio? Não, eu fico mais em São Gonçalo mesmo, que é onde eu moro. Eu não sou de sair muito, sou bem caseira, Dona Graça. Puxa assunto com a moça Ariovaldo. Pai. Quando eu saio é mais assim, pra ir à igreja, pra comprar alguma coisa que esteja faltando. A minha mãe tá com a saúde muito frágil também, e ela fica querendo a minha presença o tempo todo. Eu só vim mesmo porque o seu Gomes insistiu pra eu conhecer a venda de vocês e papai achou que ia ser desfeita recusando. Claro, claro. Já já nós vamos proceder até a venda. Ah, minha filha, mas na sua idade a gente sente falta de dar uns passeios. Olha, aqui tem um forró no Conversa de Botequim que é fogo. Ariovaldo, meu filho, você podia levar ela pra conhecer. Meu mãe? Não, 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 Dona Graça. Meu pai não gosta que eu frequente forró. E Creus é moça de forró, Graça? Não sei querer fazer desfeitar o forró de vocês. É que eu prefiro não contrariar papai, é melhor. É o que eu sempre digo aqui em casa. Essa moça vale ouro. Não digo, Graça? Ai, seu Gomes. Eu fico encabulada assim. Rosário tá demorando. Tinha muita gente nesse carro que vem trazendo a minha filha. Engraçado, eu tô assim espremida, sabe? Meu coração tá apertado. Consuelo, nós precisamos falar com você, mas... O que que é, Mercedes? Aquela história que eu contei da gente atravessando o rio, eu pulei um pedaço. A gente tava atravessando, como eu te disse. De repente... Não era a polícia. Era um bando de fazendeiros que se juntaram para impedir a entrada dos imigrantes. Padrecita, eles podiam ter pego vocês. Vocês podiam nem estar aqui agora. Nessa hora, mamita, a gente largou a corda que estava segurando para todo mundo se manter junto. Tia! Me fica! Tia! Era muito escuro. Ninguém enxergava ninguém. Foi cada um para um lado, tentando escapar dos tiros. Madrecita. E a partir desse momento, nós não achamos mais Rosário. Pelo amor de Deus, olha só. Vem, Graça! Não passou! Por favor! Levante-se! Levante-se! Por favor! Ela é uma menina! Não, calhe-se! Ela é uma menina! Calhe-se! O quê? Você tá querendo me dizer que a minha Rosário levou um tiro? Ela tá em algum hospital? A gente não sabe o que aconteceu com ela, mamita. Só sabemos que ela não chegou do outro lado do rio. Consuelo. Mas... Consuelo. Consuelo. Toma. Consuelo. Consuelo. Ela não volta. Calma, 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 Consuelo. Miss May, eu entendo que a escola, como qualquer escola, tenha de transmitir para as crianças os costumes do país. Exatamente, Mr. Neto. Mas uma criança, não só uma criança. Ninguém pode sair de uma cultura e se adaptar de cara a um outro modo de vida completamente diferente. Nós só estamos pedindo um pouco mais de paciência com o Rick, Miss May. Não. Estão pedindo para que eu mude as diretrizes da escola. para que eu adapte as diretrizes da escola aos costumes da sua família. Não, não é isso. Nós só estamos pedindo uma transição mais suave. É só isso, Miss May. É que o Rick tá assustado. Ele não quer frequentar a escola, ele tá com medo da escola. Com medo dos professores. Com medo de mim, a senhora quer dizer? É. O Rick tem medo particularmente da senhora. Neto. Ora, Elô, a gente veio aqui pra resolver um problema, não é? Então vamos ser claros logo de uma vez. Tem razão, Mr. Neto, vamos ser claros. Em primeiro lugar, os senhores não estão no Brasil, estão nos Estados Unidos. E parece que ainda não estão muito conscientes disso. Miss May... A missão de dizer a uma criança que ela está num país diferente é dos pais. Não é da escola. Quando vocês levam seus filhos à casa de um desconhecido, avisam o que é que eles podem e o que é que eles não podem fazer, não é? Não esperam que a rotina da casa seja completamente alterada para se adaptar aos costumes do seu filho? Claro que não. Isso é educar. É ensinar uma criança o respeito pelos outros, pelo espaço dos outros, pela privacidade dos outros. Acontece. Um momento, Mr. Neto. Em segundo lugar, essa não é uma escola para latinos. Os senhores podem ver que existem pouquíssimas crianças latinas aqui. Existem muitas escolas que incentivam a matrícula de filhos de imigrantes. Esse não é o nosso caso. E sendo mais franca ainda, devo admitir que por mim não aceitaria. Bom, isso nós já percebemos, não é? Eu sou contra essa onda imigratória que eu temo que acabe desvirtuando os nossos costumes. Eu acho que cada um deveria ficar na sua terra, procurar viver na sua terra. Fui clara? Claríssima. Neto. De modo que, encerrando o assunto, faça o menino entender que ele está num país diferente e que vai ter que se adaptar às diferenças, ok? Eles pegaram a gente na hora que a gente ia sair, na hora que a gente ia atravessar. Meu Deus do céu. Em tempo de acabar numa prisão num lugar desses, né? Só você morfava lá e aqui ninguém ia ficar sabendo. Eu tenho que pedir muitas desculpas pra você, madrinha. Desculpa, desculpa, desculpa. Eu sei que eu errei muito com você, eu sei que eu agi muito mal. Mas eu sabia que eu ia poder devolver o seu dinheiro, por isso que eu pedi ele emprestado. Eu já tinha um emprego garantido nos Estados Unidos, eu ia ganhar em dólar. Sei, sei. Mais importante do que o dinheiro nisso tudo, sabe, Sol? Não que o dinheiro não seja importante, dinheiro é importante. Até porque o meu não dá filhote, não, sabe? E eu não tenho tanto assim a ponto de rasgar e atirar pela janela. Quer dizer, mesmo que tivesse, não atirava. Mas não importa. O mais importante nisso tudo, que me deixou mais chocada, sabe, Sol? Foi o fato de você ter mentido pra mim. Não, olha, escuta. Não, espera aí, sabe? Eu acho que ludibriar uma pessoa é a maior falta de amizade, sabe? Falta de consideração com uma pessoa. Não, fala isso. Você sabe o quanto eu considero você. Não, eu não sei, Sol. Eu não sei. Eu sei o que você me mostra. E o que você me mostrou não foi amizade. E muito menos consideração. O que custava você ter chegado aqui e falado direto pra mim? Por que você precisava do dinheiro? Se eu falasse pra você por que eu precisava do dinheiro, você ia me dar o dinheiro. Não. Era o sonho da minha vida. O sonho da minha vida. O único sonho que eu tive a vida inteira é chegar nos Estados Unidos, crescer, construir uma vida lá, como eu vejo todo mundo crescendo e construindo. Madrinha, eu não vou terminar que nem a minha mãe, trabalhando dia e noite, se matando pra não conseguir nem comer direito, tendo que casar, obrigada, com medo de não sobreviver sozinha. Que isso, a sua mãe não casou. Casou sim. Não casou. Você sabe que ela não ama o Mariano. Você sabe que ela não tem a menor paixão por ele. Tem sim, ela tem gratidão, ela tem admiração, porque ele não derrubou a nossa casa naquele dia, mas amor não. Amor ela nunca teve. Ela só amou uma pessoa nessa vida. E você sabe que foi meu pai. Sei. É uma boa de uma pisca. Ele tá vivo ainda? Não sei. Não tenho ideia. Não conheço nem a cara do meu pai. Não perdeu grandes coisas não, viu? Porque aquilo lá, sou franca a dizer pra você, não valia nada. Só queria muito que a senhora conseguisse entender o meu motivo. Sol, eu juro, eu consigo entender, sim, essa tua vontade de ir pra frente, sabe? Essa tua vontade de crescer, eu consigo entender. Agora, por que só consegue crescer nos Estados Unidos? Por quê? Por que você não faz a tua vida aqui? Por que você não vai pra uma faculdade? Por que você não se forma, pega um diploma? Formar pra quê? E formar pra quê? Virar advogada? Pra quê? Se os advogados aqui têm que trabalhar de motorista de táxi porque não conseguem emprego? O motorista de táxi lá, madrinha, vive muito melhor do que qualquer advogado aqui. Só que você não nasceu nos Estados Unidos, Sol. Você não é americana. Você nasceu aqui. É aqui que você tem que fazer a sua vida. Enquanto você fica aí olhando para os Estados Unidos, as oportunidades vão passando e você nem percebe. Foi algum namorado que te botou essa ideia na cabeça de atravessar deserto, não foi? Fala a verdade pra mim. Você tá gostando de algum rapaz só? Eu tô gostando do rapaz, sim. Mas ele não tem nada a ver com isso. Eu também tive que abandonar ele pra poder ir embora. Sol! Eu tô falando a verdade, madrinha. Eu gosto do rapaz, sim. Eu gosto muito até, que eu tenho até medo de me apegar a ele, tenho até medo de viver essa história de amor. Ai, que medo, que medo, que cabeça é essa, menina? Todo mundo procurando um amor e você fugindo dele. Mas eu sei muito bem o que o amor fez com a vida da minha mãe. E o que a sua mãe achou dessa deportação? Ela não sabe ainda. Rodalia não sabe que você... Não sabe, Mariana, não quer que eu volte pra casa. Eu não quero mais criar briga entre eles, eu não quero mais criar problema, desavença. Que briga? Que briga? O da Leia brigando com Mariana? Eles não estão nem se falando mais. A Mari disse que o Mariano falou que se eu colocar o pé em casa, ele sai. Deixa ficar por um tempo só, vai. Eu prometo que eu arrumo algum trabalho, alguma coisa pra fazer, por favor. Sol, você pode ficar aqui o tempo que você quiser, viu? Eu acolho você aqui na minha casa como eu acolho todas as minhas afilhadas. Agora sua mãe precisa saber. Eu vou ter que avisar a sua mãe que você tá aqui.